nós na praia de volta, nesse clima aqui ó, de sossego, aguinha de coco, ventinho na beira do mar. E olha só, a gente vai seguindo por aqui, mas agora vai te mostrar aqui no Balneário Rincão tem muita gente que faz a diferença e que escolheu o Balneário Rincão para viver ou também escolheu como a sua praia no verão. E tem bastante gente de destaque, a gente vai ver mais uma dessas histórias agora no nosso quadro Figuras do Rincão. Quem vai contar pra gente é o repórter Juno César. Diga lá, Juno. Oi, Carol, que prazer mais uma vez estar participando contigo aqui dentro do Ver Mais. E hoje nós vamos conversar com uma pessoa aí muito especial para o município do Balneário Rincão. Aliás, que tem uma ligação com Içara, né? Aliás, Rincão pertencia ao município de Içara, tem uma ligação com Içara, tem uma ligação também com o Balneário Rincão. Está participando de todo esse crescimento do município há muitos anos, inclusive agora, inclusive tem novidades e mais investimentos até na cidade. Nós vamos conversar aqui, o homem que é conhecido carinhosamente como Neném, né? Nos recebeu muito bem, nos deu um café delicioso aqui, agora a gente vai bater um papo. Neném, então até para explicar, né? Quem é o Neném, onde nasceu e como é que chegou até ter esse empreendimento, o Abimar Supermercados, hoje tocado aí pela sua família. Eu nasci aqui na Lagoa dos Esteves, né? E a gente começou ali muito pequeno, na época nós tínhamos um pequeno armazenzinho ali na localidade de Faxinal, onde meu pai trabalhava na agricultura, minha mãe professora, e nós começamos nosso projeto ali. No início da minha vida eu vendia leite lá no Balneário Rincão, com uma maleta nas costas, entregava leite para as pessoas lá no balneário, naquela época ainda que o leite era colocado num litro e na casa do cliente era despejado numa leiteira. Foi ali que eu aprendi já a empreender desde criança, já com 13 anos naquela época. Então nós começamos ali, foi na Lagoa dos Esteves e posteriormente, daí em 1980, meu pai achou que a gente devia vir ali para o balneário, ali para o bairro Pedreiras, ali no, também no Balneário Rincão, então município de Sara. E nós viemos para ali e colocamos em 1980 um pequeno supermercado, muito pequeno, com 77 metros quadrados, onde trabalhava eu, meu pai Abílio, minha mãe Maria, meu irmão Donizete, e junto com a gente sempre estava o nosso irmão José Abílio, que é especial, tem deficiência mental, mas que é para nós um grande presente na nossa vida. Como é que era o Balneário Rincão naquela época? O que você se recorda daquela localidade? Muito poucas casas, muito poucas. A gente passava lá por trás, para os cômodos, para poder chegar até lá no balneário, para poder levar o leite até lá. Passava por arroio, onde não tinha ponte para passar, com água pelo joelho, porque a infraestrutura era muito, muito pequena naquela época. Era um pequeno balneário, onde as pessoas aqui, da muito, maioria de Criciúma, iam para lá no verão. Uma estrada muito ruim de lajota naquela época, em 1980, com aquelas pontas levantadas, os carros batiam o fundo. Era uma infraestrutura muito, muito precária naquela época ainda, né? Mas a tua família já teve uma visão de que aquele ambiente ia crescer, Neném? Como é que foi isso? Olha, o meu pai era muito visionário. Meu pai Abílio, ele tinha assim, uma noção de que as coisas, assim, a gente tem que empreender onde a gente acha que vai crescer. Ele dizia, filho, nós temos que, agora com esse projeto aqui, nós vai dar certo. Onde ele tomou inclusive uma decisão na época de dizer, o pai está se aposentando, a mãe já se aposentou de professora, nós queremos que tu e o Donizete toquem esse projeto. E aí nós começamos, nós já juntos, desde criança, nessa visão, esse projeto, aí começamos a tocar o projeto e ele deu muito certo, graças a Deus. Hoje a nossa empresa já tem quase 500 colaboradores no nosso grupo, começamos em 4, 1980, nenhum colaborador, e hoje nós já temos quase 500 colaboradores e agora com um projeto gigantesco ali para o Balneário Rincão. A gente vai chegar nesse projeto, Neném, mas algo interessante que você comentou, inclusive, vocês cresceram devagarinho, né? Passo a passo, pouco a pouco, sempre cuidando do projeto. Você falou que cuida desse projeto, nunca usou o dinheiro do projeto para coisas próprias, usou para reinvestir, sempre com muito cuidado. Muito. Meu pai era muito conservador, é uma pessoa muito conservadora, ele sempre dizia, filho, nós devemos dar o passo conforme as condições, avalia antes, não toma as decisões hoje, pensa hoje, toma a decisão amanhã com tranquilidade. Pode ser que tu não cresça muito rápido, mas tu vai conseguir, ao longo da tua vida, ter
ter estabilidade e continuar o projeto sempre crescendo. Porque se tu der uma crescida muito rápida e às vezes não estiver preparado para ele, tu tem o risco de tombar muito rápido também. Então meu pai era muito precavido, minha mãe muito preocupada. E eu e Donizete seguimos nessa visão. Então é por isso que a gente tem com passos curtos, mas dando certo sempre. Aliás, dando certo. Balneário Rincão está dando super certo, muitas obras, aquele novo calçadão, obra agora na Zona Sul, as estradas, tá uma beleza. Tem gente indo morar já no Balneário Rincão, inclusive, né, Neném? E você entra com um projeto novo também, um supermercado maior, com mais geração de emprego, de renda para a região, salas comerciais. Como é que é esse projeto? É assim, ó, você falou uma coisa, um ponto fundamental. A administração do Jairo e do Luizinho tem feito uma diferença gigantesca no Rincão. O Rincão tem crescido, assim, de uma maneira avassaladora até. Nós estamos até, a gente enxerga coisa assim. Então, com essa visão, nós tínhamos outros projetos, mas nós também, como nós começamos nosso projeto ali, tudo que nós começamos a nossa vida foi ali no Balneário Rincão, a gente resolveu que era hora de presentear aquele município com aquilo que eles já nos deram devolver. Então nós lançamos um projeto ali que é 11.200 metros quadrados de área construída, um supermercado que terá 21 salas de apoio de outros segmentos, um restaurante bacana e um supermercado que vai atender realmente aquela região com diferencial realmente que vai fazer assim, as pessoas se impressionarem com a loja. Nós estamos fazendo no Balneário Rincão uma loja que poderia ser feita em qualquer capital do estado do Brasil. Muito bom. Agora, Neném, para a gente finalizar, uma coisa interessante. Essa loja grande está sendo feita, mas a característica do Neném, do irmão do Neném, da família, de passear pelo supermercado como eu passei, as pessoas cumprimentam, você conhece os clientes, chama pelo nome, isso aí não se perde nunca, é uma essência de vocês. Não pode perder, né? Quando nós perdemos essa essência, nós perdemos aquilo que nós aprendemos com nossos pais, o que vem da raiz. Eu acho que quando tens uma raiz forte, tens que conservar ela para que cresça, para que ela dê frutos, mas esses frutos não podem ficar caindo e ficar jogado por aí. Então, essa essência nós conservamos, a humildade é fundamental, porque nós temos que reconhecer de onde nós viemos, as pessoas que estiveram do nosso lado e nos deram apoio, o grupo que trabalha com nós, nossos colaboradores, que está sempre com a gente, o meu irmão Donizete é muito preocupado com isso, é muito vibrante, muito trabalhador, mas preocupado com o ser humano. Então, quando tu mudar essa essência, tu deixou o teu projeto não tem mais valor. O valor não está em quanto tu tem, quanto tu vai crescer. O valor está na essência daquilo que tu pratica, do amor que tu faz no dia a dia com aquilo que tu faz, porque quando tu faz o negócio que tu realmente gosta, tu faz ele muito bem feito. Quando tu faz um negócio que tu não tem prazer, automaticamente tu passa a fazer as coisas com baixa qualidade porque tu não tá feliz. Então isso nos traz felicidade. Então nós não vamos mudar nem hoje, nem nunca, porque Deus vai continuar abençoando. Bacana, agradecemos então, Neném. Neném, obrigado. Qual é o recado que você deixa para o município do Balneário Rincão, esse município que está crescendo tanto? Que nós estamos juntos no Rincão, o Rincão continua crescendo, certamente será um município pujante. Eu tenho certeza absoluta que mais 2 anos o Rincão é a segunda praia, o segundo balneário de Santa Catarina e só vai crescer, vai em frente e nós estamos felizes lá, o povo está feliz. Convidamos a quem não viu o Rincão nesse último ano, vá até lá no Rincão, visite, que você vai ver como está o Rincão. Estamos felizes e sempre de braços abertos, esperando todos vocês. Obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês. Agradecemos a recepção do nosso Neném do Abimar, Carol, é isso. Inclusive aqui com uma aula de empreendedorismo, uma lição de vida sobre humildade, sobre vida, sobre crescimento, não é mesmo? Volto com você aí, Carol.